A gente faz a análise e até traz algumas críticas, né, sobre a postura do time. Só que agora, fazendo um balanço, eu acho que é um jogo até inteligente. E olha a falta, bola para dentro da grande área, a cabeça da bola fica viva! Gol! Do Londrina! Jatobá! Dentro da grande área, presente para empurrar para o fundo da rede. Na bola parada, a gente confere novamente a cobrança. Primeiro teve a cabeçada ali e parecia do Lacerda, mas era ele que estava presente para empurrar. Bola no campo ofensivo, vai conseguindo levar vantagem em algumas finalizações. E como pega bem, né, o Jean Vitor, né, nessa falta. Ele obrigou o Cássio a fazer uma baita defesa quando o Botafogo jogou bola. Foi no queixo do centroavante. Última descida, última tentativa. Fernandinho para Jatobá na ponta. Levantou na boca do gol. Toque de cabeça do Marcos Nunes. Gol! Que tensão, que tensão. Bruno Xavier. Luiz Gustavo vai para a área. A bola vai nele. Gol do Santo André, aos 49 do segundo tempo, Carlos Jatobá. Bola vai nele, de frente! Ele não tem opção, né? Volta a bola com o Caetano. Aí o trabalho, olha o Caetano! Entregou nos pés do Vinícius, Jatobá de novo. O passe ali. Também entrou ao longo do jogo. Depois de 5 cobranças, só 2 acertos para cada lado. O Everton aponta para o canto direito, tenta mexer com a cabeça do Jatobá. Autorizado, pé direito, gol! Faz o seu terceiro gol a equipe do CRB. E agora joga toda a pressão pro lado do Palmeiras. Essa bola ainda roçou na trave ali na cobrança do Jatobá. Mas ele tirou totalmente o Everton do lance. Vamos ver quem vem para a sexta cobrança do Palmeiras. É o Vitor Luiz. Vitor Luiz para cobrança. Ele... Projeção. Diego Ivo faz a cobertura. Yuri. Fez o desarme, não ficou com ela. Pelo meio, Ratinho tentou. Recuperação do Jatobá. Já olhou para a área. Levantamento. Vai bem ali na cobertura o Gun. E na sequência, o Evandro. Lançamento do Jatobá na régua para o Lucão. Saiu o Wesley. Saiu o Wesley. Saiu o... Tô tentando ver quem que saiu aqui, mas olha, que beleza, hein? Olha o time do CRB chegando no cruzamento, veio toque de cabeça! Gol! Do CRB! Carlos Jatobá! Acabou de entrar! Bela jogada pela esquerda do Luigi. Jogada pra cima do Ednei. Olha a cavadinha, ele cruzamento veio. Aí o Jatobá só cumprimenta de cabeça. Manda pro fundo do gol. Amplia o CRB aos 45 do segundo tempo. Agora 4 para o CRB. Lopes. Marcação do Yuri.
Descola o passe pelo meio, inversão de jogo. Igor Cariús bateu cruzado. Tira a defesa. O título até o final. Tenta se armar a equipe do CRB. Feito passe pelo meio. Luigi afastou a defesa. Rodolfo está isolado, ilhado. Um monte de gente de vermelho e branco estava ali ao redor dele. Da área. E aí vem o levantamento. Uma vantagem no alto, Vitão. O último toque foi do jogador do Oeste. Foi do Pedrinho.